Peguei. Dá pra gente plantar? Não. Peguei ela. Tem eco. Smoke. Hã? Plantando bomba de cluster. Peraí, Lipe. Ó a granada, Sex. Vamos plantar. Vem. Faz aquele plant lá, Trap. Não dá. Aí, deu. Plantaram, plantaram. Plantaram, metade. Planta pouco. Tô olhando, tô olhando. Plantei. Mete pé. Aquele esquema. Bomba localizada pelos atacantes. Fazer rapel. Tem banheiro, guys. Tem banheiro. Tô ouvindo banheiro. Oh. Você... Boa! Boa, caralho! Boa, boa, boa. Esse mapa é nosso, mano.